quantos anos à espera deste momento? Sei lá, muitos anos. Muitos anos. Você comprou o HF Turbo já há muitos anos ou é uma coisa mais ou menos recente? Não, não, já tenho o HF Turbo há bastante anos. É? Já tenho bastante. Onde é que eu vou dar a volta nisto? Na altura já era o carro que eu gostava, era o modelo. E se calhar comprou porque não havia orçamento para o integral, não é? Não havia. Depois mais tarde eu tive quase a fazer um negócio com 3.500 contos. Não fiz e agora estou arrependido. Hoje trocava-o sem pensar, não é? Mas pronto, é o que é. Olha, tenho esse e já me posso dar por fluido. Exatamente. Pô, eu gostei do carro, sabe? Eu fiz o ensaio do... Sim, eu estive a ver o vídeo lá do... E achei que está cá muito desta personalidade, sabe? Oh, finalmente, pá, vou andar no integral, pá. Finalmente! Também eu! Espera aí! Olha, Rui! Olha aqui o bichinho! Este já tem aqui mais uns pozinhos. Já tem mais uns pozinhos? Ele tem. Não, tem ali os capos, já dá-lhe aqui um, sim, já um ronco, um ronco, sim, sim, que não. Que o outro diz respeito ao carro. Exatamente, pá, com este lado. Exatamente, com este capô, com estas vias. Ferro, é? ele tem que soar ao que parece, não é? Ah, mas o carro é muito dócil de conduzir. A direção é, pá, mega direta. O carro conduz super bem, mas não é de todo impressionante. Eu achei que o seu, com 140 cavalos para este com 215, que ia ser uma diferença gigante. É, mas uma criança com cheia de energia. É, mas é. Não puxa muito mais. Não nota assim. É mais. O que eu noto em relação ao meu é que talvez se note mais aquela pedrada de quando entrou o turbo, que ele é mais... O seu, não é? Mais bruto. Pois. Este é mais... Este é mais redondinho. É. Sim, também não há motor. Repare, eu agora vou em terceira, às 2000. Sim. Não há nada. Nada. Pronto, sim, agora começa... Também a partir agora, 3500, 4... Sim. Aí é que há motor, é engraçado. Portanto, nisso não me impressionou muito. Sim. Aí está muito equiparado, porque isto é... E o motor tem que ter a mesma rotação para conseguir andar cá em cima. Agora, é um motorzinho mais... E este em relação ao 16 válvulas, note também... este trava bem, tem discos perfurados, é. O outro não trava tão bem, mas este a nível de chassi note o carro muito mais bem composto. O outro, sim. O outro não ali mais a... E tem que ser mesmo isto. Tem que ter mesmo isso. É apontá-lo e lá vai ele. Vai, realmente o carro, isto é, o carro se segura aqui, super bem. É, é um carro que vai sempre um bocadinho mais de frente do que traseira. Sim, mesmo assim, em relação ao HF, é um carro que por vezes conseguimos meter ele a patinar de rodado, sim, né? Sim, sim. E ele consegue fazer a trajetória certinha, é? sem dar ali a varreira varrer a frente toda. Este, há bocadinho estava à estrada assim mais com caruma e o carro andava ali um bocadinho, é um carro motor dianteiro, bastante dianteiro, né? E tem o máximo da distribuição do binário, é quase 50-50, é um pouco mais atrás do que à frente, mas quase nada, e o carro vai ter tendência de fugir de frente do que traseira, mas porque a gente... Para ele começar a fugir... Já tem que ser muito bruto, obrigado. A gente manda-se aqui para dentro. Isto
sempre que a gente puxa por ele, ele vai sempre fazer isto. Hoje em dia tem que estar a adiar tudo. Aqui é que ele puxa pelos balões. Que gosta da reação. Ah, e vamos aqui num conforto que estas baquezinhas deixam, não, é? Falam, só não sai daqui, que é delicioso. É delicioso. Eu tenho o Delta Vultino pelo diesel. Certo. Aquilo tem muita parada também. Tem 150 cavalos, aquilo também. Tem que andar bem. Mas falta-lhe aqui muita coisa. Falta-lhe os bancos, falta-lhe. É um carro que dá gosto de conduzir, mas não tem nada a ver com isto. Sai com o meu daltinho, aquilo é outra leça, né? É outra leça. Mas o carro vai aqui muito mais certinho. O outro, se as válvulas não tem que fosse tão. Pronto, este carro vai mais certinho, vai mais fluente. Sim, está aqui, isto apontou e ele faz o que tem que fazer. Vai sempre um bocadinho de frente, mas isso é normal. E vale uma pipa de massa. Isso é que é. Isso é que é a parte mais chata. Agora esse som foi completamente adequado, que é mal não tive nada de massa. Agora deste telefone, tem a ver. Muitas vezes estamos a fazer uma conversa e ele fala disto. É pena que uma pessoa. Já lhe mandaram aqui, é o dono deste carro, 70 mil euros, o que é que foi, e ele não vendeu. E eu também não vendi. Eu também não vendi. Não sei o que tivesse muito a ser. Pois, é porque há uns na net ali a mais de 50, 60 mil euros e um só acha, eles bem que podem pedir, é preciso que lhes dê. É, claro. Mas depois quando a pessoa vê que ao proprietário deste carro lhe mandaram 70 mil e ele não o vendeu, de repente os outros não são assim tão caros, não é? A questão é só essa. Agora, abaixo das 3 mil, uma pessoa bem que pode carregar com o carro não sai do sítio. Não há motor. E eu pensei que neste pudesse haver um pouco mais em relação ao teu, mas não. É diferente. Então, são coisas completamente diferentes. É. Não tem nada a ver um com o outro. A entrada do turbo, no meu, sinto mais de quando ele entra. Aqui é o que estava a dizer, é mais redondinha. Onde já vamos a 60 a hora. Yeah. Este não tem a luz do recurso? Não faço ideia. Não. Não sei dizer. Eu adorava saber, mas não faço ideia. O meu tem, quando atinge, ou seja, quando o acelerador encosta no fundo, abre-lhe a válvulazinha do recurso, okay. E ele dá-lhe... Mais um kickzito. É a força máxima no turbo. Ok. Eu como não vi aquilozinho a acender, o meu é este. Ok, isso é que eu posso experimentar, mas realmente não me apercebi ainda. Mas é mesmo quando a gente enxerga com o pé. Sim, tem que ser como mesmo. Tenho tantos tapetes debaixo do pedal, eu não sei se consigo mesmo carregar a fundo ou não. Fazem um POC de vez em quando. Isto é estrondoso, mesmo estrondoso. E foi isto a voltinha com um dono do HF Turbo. Toda a vida se tinha andado no integral. E andou logo no Evo 2, no Evo 2, não foi, não foi qualquer. Não foi um integral qualquer, logo no Evo 2. Liga-te. Nada, Luís. Top, top, top. Até fico arrepiado. Ora bem, vamos lá pôr aqui os carros para a fotografia. O tu não tem direção assistida, pois não? Abraços. Pois, pá, foi logo o maior choque para este, porque isto é tão fácil andar aqui a fazer manobras. Andar não, pôr uma estrada é... Ah, sim, claro, exatamente. É muito claro. Yeah. Agora mando para... Mas eu vinha preparado para este também não ter. Pois. Então quando peguei nisto, olha! Afinal é fácil. Estou cheio de fé. Exato.
Nada. Espetáculo. Agora vais é parar à net. Que lixo.